Então, eu já fiz o nosso café da manhã, tá? E agora eu vou comer, eu fiz pra mim por conta. E eu também vou levar pro trabalho, que eu tomo café lá no trabalho, né? No lanche lá. Olha essa caneca linda que o Jonathan me deu. Ele me deu no dia do meu aniversário. Muito fofo, né, gente? Muito fofo. Já coloquei leite aqui dentro. Muito lindinha essa caneca. Essa outra também aqui é muito linda. É, eu tenho outra garrafinha, a minha rosa, né, que eu comprei pra levar pro trabalho. E eu vejo o que eu faço. Depois eu vou mostrar pra vocês. A tampa dela, ela não sai que nem essa, sabe? Daquelas que a gente aperta assim, ela levanta. Então, não tem como eu passar diretamente o café pra ela. Então, eu passo pra essa. Aí eu vou esquento o leite. Aí eu misturo o café com o leite e coloco na minha garrafa. Então, eu vou tomar café agora e depois eu volto pra falar com vocês. Ó, gente, assim é minha garrafa. Ela não fica assim, se a gente deixar ela volta, então não tem como eu segurar assim e coar o café, porque eu vou estar segurando também, a minha outra mão vai estar segurando o coador. Então, infelizmente, não tem como. Aí eu já vou enxugar aqui a minha garrafa. Ela é muito fofa nessa garrafa. Eu vou enxugar. Ela não é um rosa, ela é um salmão. Aí eu vou enxugar a minha garrafa, guardar e já vou esperar a minha carona. Oi, gente, tudo bem com vocês? Cá estou eu para gravar mais um vídeo, começando mais um vídeo no canal. Agora, oficialmente, né, a gente fazendo aqui a introdução do vídeo, porque eu não fiz a introdução do vídeo, até porque não dava, que é meio que correria. Então, hoje vou gravar meu dia para vocês, já comecei gravando aí. Geralmente, é agora, né, que tá fazendo café sou eu. E eu preparei hoje o nosso café da manhã. Meu e do Jonathan, e para me levar pro trabalho também. Fiz café com leite, a gente toma de manhã todo dia. Gente, eu preciso tomar café com leite todos os dias. E 10 horas e 4 horas da tarde. Senão eu não me sinto bem, sabe? Sério, de verdade. Talvez seja o café, né? Cafeína. Mas eu preciso tomar todos os dias café com leite. Não gosto muito de tomar Nescau, pra ser bem sincera. Não gosto. E, gente, agora eu tô esperando minha carona. Deixa eu falar pra vocês sobre a minha carona, antes que minha carona chegue. Agora já são 7h35. E como o Jonathan não tá podendo dirigir, eu combinei com uma pessoa, né, com uma colega de trabalho, pra eu poder ir e voltar com ela. Então a gente vai e volta de moto. E aí por semana eu ajudo ela na gasolina. Então isso foi o combinado. E assim que está sendo feito, meu braço tá cansando. E deixa eu ver mais o que eu tenho pra falar. Ah, tá. Eu acordei 6 horas, na verdade eu acordei 5h50. Porque às vezes, gente, quando eu acordo muito sonolenta. E eu fico ainda fazendo as coisas meio que, sabe? No sono. Trabalho o dia todo, né? Não vou vir almoçar, eu não tô vindo almoçar. Então, eu só vou voltar agora, 6 horas. Vou chegar lá pra 6h15, 6h20. Porque ela sai 6 horas, meu horário é 5h30. Aí eu fico esperando ela. Mas não tem problema, porque com o Jonathan também eu ficava esperando. E eu tô aqui dentro do carro, esqueci de falar, porque não tem lugar pra sentar ali fora. Eu vim sentar aqui dentro, tá? A minha bolsa já está preparada, dérrima aqui. Eu levo essa bolsa. Aqui dentro tem o meu café, os pães. Tem a capa de chuva, né? Tem a chave do meu armário lá. Então, tem muita coisa aqui dentro. Só que não vai dar pra mostrar pra vocês, senão eu vou desfazer minha bolsa, minha mochila todinha, né? E a estupinha também aqui do lado, né, filha? E já já ela chega. O Jonathan, gente, ontem ele foi no médico, né? Tirar os pontos dele. E o médico deu mais 60 dias pra ele. Então, ele vai ficar aí uns 2 meses em casa. Algumas pessoas, né, comentaram assim comigo, ah, mas tem carro em casa, porque tu não vai trabalhar de carro? Outros comentaram assim, ah, se não tivesse medo, né, dava pra tu vir de carro. Realmente, gente, se eu não tivesse medo, eu talvez eu iria trabalhar de carro. Mas eu tenho medo. Então eu não me sinto confiante. Então eu tenho medo que aconteça alguma coisa, eu perca meu processo. Então eu não encaro de carro. Até porque eu também nem comecei as minhas aulas práticas, né? Eu tenho uma noção de carro, mas eu quero aprender tudo do zero, quero aprender macetes. Então, por enquanto, o carrinho vai ficar aqui no, na nossa garagem, né? Mas é isso. Então, eu sei que tem muitas pessoas que passam anos dirigindo sem carteira, mas eu não me arriscaria, gente. Então, eu não me arrisco por minha segurança e pela segurança das outras pessoas. E as minhas aulas, gente, vai começar no próximo mês, dia 3 do 5. E vai até, acho que dia 5 do 6, alguma coisa assim. Porque também eu não vou ter aula todos os dias. Vai ser mais ou menos 1 hora de aula por dia. Então eu preciso ter 20 aulas, né?
nessa autoescola, quando o Jonathan foi tirar a habilitação dele, foi só 20, foi 20 dias? É, foi só 20 dias. O Jonathan foi mais rápido, assim. Só que tá sendo um pouquinho demorado. Acho também porque tem muitos alunos. E logo, logo eu vou começar a treinar, gente. Eu tô muito empolgada para as minhas aulas práticas. Eu não vejo a hora de começar. Coisa que eu também queria falar é sobre a Evelyn. Ela tá dormindo muito, muito, muito. Já faz uns 3 dias que eu saio de casa e ela ainda tá dormindo. Vocês acreditam? Então, isso por um lado é bom, porque assim, há um tempo atrás, quando eu acordava, tava fazendo as coisas, a Evelyn acordava e me chamava para deitar na cama, pra ela mamar. Então já faz uns 3 dias que ela não tá fazendo isso. E isso é muito bom, sabe? E ela tá ficando com o pai dela. O Jonathan tá melhor, como eu já falei, ele ontem foi tirar os pontos, ele tá se recuperando bem. Mas mesmo assim, ainda não pode ficar fazendo muitos esforços. Ui, cansei, gente, de falar. Já faz 5 minutos, eu tô falando mega rápido. Eita, eu tô falando muito rápido pra dar tempo. Eu acredito que eu não vou filmar lá pra vocês, né? Porque eu não tenho coragem, tenho muita vergonha. Mas talvez eu filme a minha marmita, né? Que a gente almoça lá. A gente tá almoçando numa casa, tem uma casa onde fica estacionamento de motos e bicicletas, né? Que é do dono da empresa. E a gente tá almoçando lá, algumas pessoas vão almoçar no restaurante, e aí outras é pedindo marmita pra comer lá. E eu tô comendo lá no abrigo mesmo, até porque eu ia ter que andar um pouquinho. E chegou o inverno também. É muito ruim trabalhar em dias chuvoso. Não assim, quando a gente sai de casa chovendo, né? Principalmente quem tem moto. Então, muito ruim. Eu já passei por isso, gente, há um bom tempinho atrás, mas eu já não tava tão acostumada. Já tava acostumada mais com a. E ela A chegou, gente, já inclusive, cheguei em agora. casa já. E agora eu vou lavar essa louça que tá aqui atrás. E também tá dando um sanduíche pra gente comer. E agora eu vou. Primeiro eu vou comer, depois eu vou lavar essa louça que tá aqui atrás, porque eu tô morrendo de fome. Bom, gente, vou finalizar o vídeo pra vocês, tá? Eu não finalizei ontem, porque eu não consegui mais gravar. Tava muito cansada de finalizar o vídeo também tá longo. Como eu já falei pra vocês em outros vídeos, geralmente dia de semana vocês gostam de vídeo de rotina, mas é muito complicado pra mim, gente, muito complicado mesmo. Porque é muito cansativo, eu passo o dia todo fora de casa, né? Então, é muito cansativo. Quando eu chego em casa, tem dias que eu não quero praticamente fazer nada, mas tem que fazer, tem que dar atenção pra filha. Tem que fazer as coisas, às vezes o Jonathan me ajuda, só que agora ele se operou. Então tem tudo isso, tá? Desculpa, realmente esse vídeo não tiver ficado muito bom. Eu passei no supermercado, comprei algumas coisinhas, só algumas coisinhas básicas que estavam faltando. A E eu gente vou mostrar aqui pra peguei vocês. um SBP, porque de vez em quando entra mosca aqui em casa e eu não gosto, então eu comprei SBP, desinfetante, três sabão em pó, um Kit Kat, gente, eu amo Kit Kat, Kit Kat é vida.
um ketchupzinho desse daqui e pão de forma. É pão de forma, né? Que fala pão de forma. Então foi isso que eu E comprei. é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva aqui no canal. Muito obrigada por assistir o vídeo. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!